Energia. É, tava esperando, né? Pois é, ela chegou. Energeticamente maluca, maluca. Dá uma olhada no que tem de coisa pra te mostrar. Só coisa legal, tem bermudão, tem camiseta, tem camisa de um monte, coisas bárbaras pra você aproveitar esse carnaval, pular na estica, porque o carnaval você tem que ir bonito, né? Tem aquela coisa de paquera, etc. Ó, tô sabendo. Você tem que estar bem vestido, confortável pra pular legal. E outra, uma coisa de qualidade, né? Que depois o carnaval você também vai usar. E fora essa história de carnaval, dá pra você se vestir muito bem. Olha o que tem de camisa. Olha o que tem de camisa. Lisa, tem tudo quanto é cor que você possa imaginar. São 100% algodão e 100% viscose, todas manga curta, lisas e estampadas. Você quer saber as grifes? Você vai encontrar Dijon, Guy Laroche, etc, etc, etc. Tudo que você puder imaginar, você encontra aqui. Cada estampa, barbaresimo. Olha essa azul, que bonitona, hein? Gostou, né? Tem de tudo aqui. Tem até forma. Vem ver elas aqui abertas. Ó, bárbaras. Agora eu vou te falar. Quanto uma camisa dessa? Quanto? 190 mil. E o melhor é que aqui você pode pagar em 3 vezes sem acréscimo esse preço, ou qualquer cartão que você quiser, ou 20% de desconto à vista. Bom demais. Camiseta, vem cá. Camiseta listadinha, você gosta? Olha o que tem de cor e de lista. Ó, dá um bico aqui, gente. Olha que loucura. Estampada, você quer estampada? Aqui não falta é camiseta estampada. Tudo quanto é estampa que você possa imaginar. Lisa, você gosta de lisa? Ó, todas as cores que passarem pela sua cabecinha você vai encontrar aqui. Sabe quanto qualquer camiseta? 120 mil. Vem ver algumas aqui. Olha que barato. Agora, olha essa que barba. 120 mil como? Em 3 vezes sem acréscimo. Ou qualquer cartão que você quiser. Ou 20% à vista. É demais, né? E é bom porque facilitando assim dá pra você levar um montão de coisa. Camiseta. Ah, e ó. Todas essas camisetas, fio penteado, coisa de qualidade, viu? Não pensa que é qualquer camiseta, não. Malha de qualidade. Vem cá, camiseta polo. Tem malha e tem piquê. Lindas, todas as cores que você puder imaginar. Sabe quanto? 190 mil. Olha, cada tom, olha essa, bonita. Bárbaras, hã? Você coloca uma dessa e tá bem vestido. Agora, com tanta camisa e camiseta lindona assim, claro que você vai ter que ter o quê? Um super bermudão pra aproveitar esse calor. Você vai encontrar aqui. De jeans, em várias lavagens, colors, em várias cores. Esse aqui, dá pra você usar com uma camisa, um pouquinho mais, né? Esporte fino. De tudo quanto a jeito que você possa imaginar. Lavagem, dá uma olhada aqui. Olha o que tem de marca, de grife, de lavagem diferente. 250 mil, qualquer bermuda. Quer mais aqui? Ó, gente, olha que bárbaro. Muito legal, né? E esses bermudões aqui, chocantes e deliciosos, 250 mil. Repetindo pra você, em 3 vezes sem acréscimo, ou todos os cartões, ou 20% à vista. Você quer saber onde você vai comprar essa mamata toda? Vou te contar. Olha o que tem de endereço. Vou até colocar aqui, porque isso aqui virou uma bíblia. Rua Teodoro Sampaio, 2346, esquina com a Pedroso, lá em Pinheiros. Que é outro bairro? Rua Augusta, 2333. 100 metros do metrô Consolação. Rua Casimiro de Abreu, 614, no Brás. Rua Voluntários da Pátria, 1908, 100 metros do metrô Santana. Avenida Sapopemba, na Vila Diva, número 3.379. Avenida Conselheiro Carrão, 1969, na Vila Carrão. Praça Civil Romero, número 20, 300 metros do metrô Tatuapé. Só domingo. Não adianta deixar para segunda. Só domingo, das 10 às 18 horas. O telefone tá aí no seu vídeo. Olha, se você perder essa promoção... Não tem nem papo mais, tá de graça.